o Melbourne. Já começa com foco em chegar no fim da temporada, tendo alcançado os objetivos. A coisa não vai ser nada fácil aqui. Mas se tudo der certo, as recompensas podem ser gigantescas para o clube. É um torneio que exige muita raça, muita qualidade técnica também. O clima nas arquibancadas é de muita empolgação. Não tem jogador que não sinta uma coisinha diferente quando chega no estádio assim. Ah, e a partida já começou, hein? Não tenha dúvida que ele mesmo não está contente. Ele deu muito na cara o que ia fazer e a defesa foi muito bem na interceptação. Ronaldinho, Mbappé, abriu ali pela direita, lá vem o tiro, gol! Que ótimo momento para ficar em vantagem! Golaço! Um gol de craque! Belo lance para abrir o placar, Milton. Não tem como não elogiar um jogador que tem a qualidade técnica para fazer isso. Eu adoro esse pé de pressão. Conseguiram roubar a bola no meu campo, armaram um contragolpe fatal. Vai ter gente gravando o vídeo dessa jogada para usar no treino. O placar foi inaugurado. Esse jogo promete. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana. A metida de bola. Acabou não dando em nada. A metida de bola pela direita. Ronaldo é opção na ala. Escapou da marcação. Tinha muita opção, mas ele simplesmente não viu. Acabou se livrando da bola em vez de passar, cruzar, fazer qualquer outra coisa. Passou driblando pela marcação. Bom corte, hein? Tava muito ligado no lance. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Olha, não sei se serve de consolo, mas a ideia até que foi boa. É, calculou mal, acabou perdendo uma... Mbappé! Vai tentar chegar no rebote do goleiro. Pra fora! Ele podia ter feito mais do que isso. Todo mundo esperava a coisa melhor dele. Abriu o jogo lá na direita. Boa bola! Recebeu o passe. Olha a bola, chefe. Vai tentar de cabeça. Entrou! Gol! Conseguiu empatar o jogo rapidinho. Depois que eles ficaram em desvantagem, apareceu aquela urgência que o torcedor estava esperando. Apesar de uma certa displicência inicial, eles se recuperaram bem para empatar o jogo. Enfiou a cabeça na bola, um belo gol. Uma aula de cabeceio. Olha só a categoria que ele teve para buscar o melhor posicionamento, subir com estilo e cabecear com convicção para marcar um belo gol. Tudo igual no placar outra vez e a partida vai recomeçar. Esse é o time que não bobeia. Tomou um gol, mas em menos de 5 minutos foi lá e fez o dele. A posição é boa. Tchau, Ameni. Meteu ali. Olha a chance. Defendeu. O homem é uma parede. Que segurança e que defesa do goleiro. É o primeiro escanteio da partida. Boa marcação. Acabou tomando a bola. Tchouaméni cruza. Pode sair o contra-ataque. É sempre uma situação perigosa. Olha o chute. Defesa fantástica. O Yaremchuk já está com cara de que não sabe mais o que precisa para fazer um gol. O Melbourne consegue um escanteio.
Mazraoui e o juiz marca falta. A metida de bola. Recebeu. A batida pro gol. E é gol! Chega ao décimo gol. Absoluta. Não tem dúvida nenhuma. A falta está marcada. Meteu ali pela direita. Ele chegou de carrinho. O juizão olhou e falou: segue o jogo. Metade do primeiro tempo e ninguém é de ninguém. Recebeu em boa posição. Ronaldo totalmente livre na ponta. Ótima jogada na frente. Alexander Arnold, a batida. Que beleza, hein? O chute veio com gosto, mas já dava pra ver que ia pra fora. Que pancada! O goleiro levou um susto. Ele já ia entrar com bola e tudo. Mandou uma bola enfiada. Boa manobra da defesa pra conter o ataque. Ele não ia deixar essa bola passar de jeito nenhum. Mandou dali mesmo. Foi uma boa finalização. Não entrou por pouco. McAllister faz a bola chegar no companheiro. O passe não foi bom. Falhou ali na última hora. É, não foi aquele passe maravilhoso, né? Facilitou a defesa. Será que passa? Vem o passe. Achou o jogo ali, aberto na ponta. Recebeu na ponta. Está na mesma linha que a defesa. Afasta o perigo. Me pareceu falta ali, hein? O juiz marcou. Opa, amarelou para ele. Tchouaméni. Recebeu em boa posição. A marcação chegou implacável nessa. Não deu chance. Fez o passe. Mbappé. Que defesa. Mbappé foi até bem na jogada. Mas do outro lado tinha alguém que foi melhor. Acontece. E eles tentam sair com a bola. Agora a maré virou. A metida de bola. Estamos por conta do juiz. Tem muito espaço. Linda jogada. Escanteio. Pode ser a última jogada do primeiro tempo. Tomou e mandou um chute. Gol! Um gol para aumentar ainda mais a vantagem. Acabou a primeira parte do jogo. Milton, espero que o jogo continue assim tão bom como a gente viu e de lado a lado, né? E que saiam mais gols e que continue todo mundo jogando essa bola para ninguém sair da sala para ver um belo jogo como esse. Dois gols de diferença no placar, 3-1.
Vamos lá, pessoal. Já tem jogo no segundo tempo. Está em boa posição. Tchouameni. Bola enfiada entre a marcação. Esse tipo de corrida mata a defesa. Desvio na zaga. É escanteio. Lá vem mais um tiro de canto. Somente um tiro de canto para o outro time. Levou um calor ali, agora quer dar o troco. Geralmente é isso que acontece. Belo e Arenchuk. Meteu no meio da defesa. Esse tipo de bola enfiada é sensacional. Quase que o gol veio. A defesa teve sorte. Mais um escanteio para o time. Já são cinco, hein? O adversário só conseguiu um escanteio até agora. Portugal pode partir para o contragolpe. A situação mudou. Boa bola, pode dar certo. Tchouameni. O Szoboszlai. Tentou o passe. Camavinga tenta achar alguém desmarcado. Mandou ali na marca do pênalti. Tem muito chute. Falta marcada, é pênalti. Agora é bola na cal. Grande chance de gol. Substitution on the field. Number 10, Mbappé. É importante esta cobrança de pênalti para aumentar a vantagem no placar. Muita convicção. Isso é o que eu chamo de sangue frio, Milton. O cara nem se abalou com a torcida, com o goleiro, com nada. Foi lá e fez o dele. Já são 3 gols de vantagem. Melhor que isso, impossível. Excelente posicionamento. Yarenchuk chegou rasgando e roubou a bola. Olha o drible! E a bola chegou nele. Tem espaço na frente. Aí não, tem que jogar lá pra frente. Boa chance de contragolpe. Mbappé. Recebe Messi. Tomaram de volta e tão com pressa. Lá vem cruzamento, Samuel Xavier. Falta! E dali vai levar perigo, hein? É, parece que ele se machucou naquele último lance, hein? Substitution on the field. Number 9. Coming on to replace him is... Ronaldinho está preparando para fazer o cruzamento para o meio da área. Eu acho que ele vai jogar essa bola na área para ver onde que dá. Bom corte, na hora certa. O Melbourne já utilizou quase todas as substituições. Só resta uma. Já saiu na frente. Jogou, saltou e tocou de cabeça. Gol! Uma sonora goleada aqui no estádio. Estamos presenciando uma senhora goleada aqui no estádio. Mostrou que sabe cabecear, mandou pro gol. Ele parece que surgiu do nada no meio da defesa para cabecear e mandar para a rede. É o tipo de jogada que só acontece com muito treino e com um bom posicionamento que ele tem. Não deu tempo nem do banco esfriar, ele já fez o gol. Entrou e marcou. Cresceu para cima dele. Ele jurava que ia marcar o sexto. Como dizem por aí, essa é uma aula de contragolpe, um contra-ataque de almanaque.
Coming on the field is number 11.